Vamos lá, beleza. Escutando, meu cria. Olha que bom som, viu aí, de boa? Sua. Bora farmar? Bora, tá por onde? Tô indo pra primeira farm agora, quer que te busca aí? Vem cá, eu tô na favela. Vou buscar então. O ruim é que eu vou ter que pegar a rota ainda. Bora lá, bora lá. Ai, calíaca! Que dá pros amiguinhos da boca? Ai, calica! Que dá pros amiguinhos da boca? Tropinha, dá uma força pra nós lá no canal do YouTube. Lá vai estar Leandro Oliveira. Meu querido. Ah, você já tá aqui perto, né? E aí, tranquilidade, calma. Tô ligado. Farmar agora, né? Ih, filho, sem hora pra parar. Queria descer pra pista, mano, mas de dois é zica. É. Se entrar um amigo meu, não é vaca, vai de três. Ai, foi metade da dor do carro. Ah, porra. Mano, eu dei um barra job aqui, tem 5 na city, mano. E os caras nem pra entrar, né, velho? Os caras é zica, né, velho? Então. Mas tem quase nada de 5 lá no baú, mano. Os caras não farma. É. Mais tarde o Pop tá aí, o Pop vai botar esses caras no rum. Tem que recrutar uns caras também, né, mano? Os caras que farma. Sim. Eu já passei pra ele a visão de um mano, tá ligado? Bom de bala. De P1 eu já não sei, mas de bala o cara é bom. Tá ligado, eu vou pedir pra ele me ensinar a acertar os caras, mano. Eu vou catar uns caras na rua, levar pra tentar descer pra pista, ver se os caras é bom, pra se bola. É, então. Aí você já bota na pista, já ensina a dirigir, já ensina a tirar, já ensina os bagulho, tá ligado? Uhum. É, eu preciso mesmo fazer esses bagulho aí pra mim pegar uma macete, tá ligado? Se eu dirigir, mano, vou levar os postos tudo. Se eu dirigir, mano, eu sempre puxo a câmera um pouquinho pra cima, tá ligado? Fica melhor. Vixe, Mario. Ai, calica. Ensinando macete, batendo em tudo. Ah, mano, eu gosto de botar a câmera um pouco mais longe, tá ligado? E, tipo,
com a visão onde eu só vejo o teto do carro. Tô ligado. E é isso, eu tenho que ir muito longe pra pegar a rota, mano. Não, né, mano? Por causa do bagulho não fica arrumado. Né? Que isso? Passar no mecânico, tá doido. É, eu já ia falar isso, passa na Mac porque vai dar ruim. É uma Amarok que tá parada ali? Acho que não, mano. Acho que tem cara lá dentro, quer lá ver? Não. Bora pro Mac mesmo, normal. Eu já tô melhor agora, tô com pistola aqui na mão. Não, relaxa. E aí, irmão, de boa? Tranquilo. Você do que no carro? Opa, calma aí. Tudo certo. Só com você? Não tem como, eu tô bugado, vai acabar parando de tocar. Qual o passaporte, meu? Faz essa aí de presa aí, de brinde aí, tô quebrado. Beleza. Opa, sem querer, irmão. Me larga, cara. Sem querer. Aí, vem cá, deixa eu te tirar. Aí. Valeu, mecânico. É isso, irmão, valeu. Bora, me leva aqui no fundo. Bora farmar com nós. É isso, só bora. Vou dançando ainda, vai. Só bora. Deixa eu colocar a roupinha de bandido aqui. Bora. Ah, isso. Bora pro farm agora. Tô zoando. Valeu, paizão. É nóis, cachorro. Valeu. O cara faz de brinde, ó. É. Eu nunca mais paguei pra ir no mecânico. Nossa. Malandragem. Eu só chego que lá fala. E os caras só falam, só fala qual que eu faço a porta. Tem dinheiro não, mano. Faz sair de brinde. Eles fazem, ui. É, eles não podem. Eles não podem negar mano. Serviço, né? E pior que eu nem tenho dinheiro, mano. Se eu tivesse, eu pagava. Não, mas eu tinha, pô. Não, faz isso aí. Tomou uma de 5 mil, hein? Tá nada, né? Vai recuperar. Você mata aí. Vai voltar? Não, tá dentro da minha frente. Ah, porra, tá tendo uma trocação ali atrás, viado. Eita! Ah, porra! Te viu? Que isso, quer voltar? Olha, não, eu vou doido. Vambora. Prioridade é fazer o farm, ver se esses caras vão pra lá, se matando. Os caras tá entrando na frente sem dó, eu vou matar mais, velho. E relaxa que eu tô, como eu tô em live e tô gravando também, então se der alguma coisa, tá ligado. Faz live? Passo. Foi, vou dar um sub lá, ué. Manda lá no Discord depois, ó. Beleza. Eita. Oh, eu vou subir rádio, eu subi no rádio lá do Discord, tá? Acabei esquecendo.
maluco. Até a hora de escurecer a gente consegue fazer quantos pontos de volta? Vixe, mano, não tenho nem ideia. Tem que fazer umas armas, mano. Tá sem arma no baú hoje. É, então, mas precisa farmar bastante, né? Pra ficar umas armas de reserva lá, mas o cara não quer nem contribuir. A Amaral quer quanto um dinheiro de Narnia? Não tem nem ideia também, mano. Você pegou o VIP e escolheu o carro? Comprei o carro só, mano. VIP eu não peguei, não. Ah, quando eu for fazer isso agora, eu vou pegar mais VIP, não. Serve pra quê? Ah, você pode. Sabe a lojinha lá que tem arma, esses bagulho? Lá você consegue comprar os bagulho, tá ligado? De boa. E quanto que é o VIP? Ah, o que eu peguei era de 69, com desconto lá que tinha lá do Francis. Eu paguei 41. Aí você pode pegar um carro? É, você pega o VIP e você escolhe qual carro você quer, tá ligado? Oh, sim, oi. Ah, mas não compensa não, pai. Por quê? Porque você. O seu VIP tem prazo, né? Mas você não pode pegar um carro, mano? Ou não é carro VIP? Não, o meu é um carro VIP, eu tenho uma Porsche, pô. Então, compensa, você ainda fica com o VIP. Você paga 10 reais pelo VIP. O Maroc foi 30. Ah, poxa. Porque os carros só separados assim, o carro, as motos VIP, é 30 pontos, né? É 40 pontos, não. 10 reais. É, então, mas só que o carro aí você fica até. Dá um negócio na cidade aí, né? Que é um reset que dá. Você perde prazo. Aí é ruim. Então, mas tem um prazo, né? Que acontece isso, aí você perde tudo. O VIP não, o VIP é 30 dias, pô. E os 30 dias já era. Eu prefiro comprar o carro separado. Então, por isso que eu tô te falando que o VIP não compensa. É verdade. Eu peguei a do Caixa Maroc só. Comprei uma XJ. Então, quando eu for fazer, eu vou fazer isso aí, comprar só os veículos. A XJ eu comprei no, na concessionária, né? Nossa, mano. É, se cair na água aqui não tem nem o que fazer, hein? Não. Esse caminho aqui é o mais difícil, né? É. Ainda mais que essa porra dessa maluca. Também. Ai, meu Deus do céu. Dá pra ir, nós passamos numa lojinha e pega um pneu. Poxa, não tinha estourado o pneu? Estourou não, tudo bem. Calma, só esperar eles chegarem agora, pô.
Salve, paizão. Meta, salve. Meta, pai. É, rota. Você é de onde? Argentina. Argentina, só ia pedir pra você passar aqui por cima aqui, paizão, porque lá tá fechado com os carros lá do outro lado, tá ligado? Só tá passando moto por aqui por dentro, tá ligado? Ah, é, fechou. Fechou? Fechou, valeu, então, paizão. Tamo junto, é nóis. Por cima onde? Por cima, ah, por aqui, não, por cima mesmo? Não, aqui, cima. Aqui, ó. Trilho. É. Eita! Tirei um relo da placa. E que relo, hein? Alguma coisa por aqui. Você viu que aquele carro é VIP? Vi. Você escutou um helicóptero também? Tá tendo um helicóptero aí. Quando passar na cidade, eu vou precisar ir no HP, mano. Fechou. Caraca, tu se jogou lá de cima embaixo, ué? Pula aí só, ué. Amuro, novinho. Os caras, velho. Os caras querem morrer, velho. O maninho tá farmando de L. Estranho, eu acho que ele tá sem mochila. O maluco vai voando baixinho, ó. Essa rota aqui de agora é a melhor que eles têm pra apertar o... Opa! Eu vou ter que ir por cima de novo, velho. É.
Vai na manha. É o toque, 4x4. Quer ver, você fica melhor, né? Agora eu tô aí, sim. Tirou a bichona do chão. Agora chama. Agora é rally. A rota que os caras fazem é diferente da nossa. A Maroc tá com as portas automáticas agora, é? Fecha sozinho. Isso aí, mano. É isso? Não, é isso, ó. Doideira, né? É, eu entrei, ela ficou aberta, aí do nada ela fechou. Fecha acelerando. Tá, isso. Nossa, esse bagulho do Insta é muito chato, mano. Não, mano. Tem que saber de cor, mano. Né? Pelo menos tirar as notificações, né? Deve ter jeito, mano. Ah, os caras tinham que pôr opção. Acho que tem, não? Não sei. Vou dar uma olhada depois. O carro tá freando, porra. É, o motor já foi pra ralo. Foi não, pra mim tá cheio aqui, ué. Pra mim também tava cheio da Porsche, aí ficou desse jeito. Tem alguma loja perto pra gente comprar o kit reparo? Deve ter. Que porra é essa? Merda. É, tá. A Porsche ficou desse jeito, tava toda cheia.
É porque a frente, ó, se você olhar a frente, tá toda amassada. O de ré, será que vai? Vai não. Será que é meio longe, hein? É. Nossa, mano. Tá freio, tá freio, tá dando ré sozinho, mano. Aí deu ruim. Tenta dirigir aí pra ver. Carro desgraçado. Ah, moleque! Eu sabia que não era uma boa ideia eu dirigir, mano. Eu já falei, eu sou péssimo no P1, cara. Ah, mas você tem que dirigir, mano. Não tem como eu dirigir, ó. O carro volta. Dirige aí, velho. Vai devagar aí. Beleza. Só até chegar na lojinha. Tem um pneu, ela roda fácil demais, ó. Foda. Agora que ela vai rodar mais mesmo. Vai devagar ali, só pra chegar. Ai, ai. O ruim é que demora muito quando chega no final, mano. É mesmo. Você tá armado aí, né? Tô. Vê aí agora se vai. Não tá, mano. Que porra é essa? Ele volta sozinho. E agora, o que que nós faz? Bora, arruma um lugar onde tem uma garagem pra guardar. A gente arruma uma garagem, tá ligado? Aí você guarda e tira. Vai devagar aí. Acho que aqui, ó, a mais perto é reto, vai reto ali, ó. Tá marcado aí.
Eu acho que aqui é, ó. Aí? Tenta aqui pra ver. Ah, não é não, não é não. Vê se vai vir. Guarda ele e saca de novo pra ver. O cara tá procurando. Mano, eu tô achando que é você que tá sucateado, pai. Eu tô bugado? É. Vou tomar um chá aqui, peraí. E aí, Dezinho? Beleza, meu pivos? Vê aí agora. Partiu. Nossa, vou ter que buscar a rota, mano. Puta, é mesmo, né? Bora lá, bora lá, bora lá. Eu vou até sair da minha. Caralho, que bosta. Aí ó, nós passa na garagem e já guarda o que a gente tem no porta-malas, tá ligado? Acabou de arrumar o carro. Já para aí na frente, já para aí na frente. Até, mano. Voltei doidão. Puta, mano. Pior que aqui não tem como sacar o dinheiro pra comprar o kit. Onde tem uma?
Segue a rota aí do, pra ir pra pegar a rota, aí nós pega. Aí, ó. Aí no posto, no posto. Logo eu te trombei. Né? Sim, sim. Aceita, cara. Não tá aceitando, não. Não, mas tá não? Aceita, velho. Vai de branco. Bate lá, vai de branco. O que você quer me revistar aí, moleque? Bora. Boa. Deu certo aí? É um assalto isso aqui, é? Os caras podem roubar nós no posto? Nossa, ele pode roubar, mano. Qual foi, mano? Não, mano. Mano, eu não falei nada, os caras nem me deu voz nem nada, mano. Eu vou chamar God, mano. Chama, tá gravando, te deu voz. É, não, pra mim não deu, eu tava dentro da loja, pai. Dei voz, eu mano. Eu tava saiu, dentro saiu. Da loja, fi. Não, vai, vai. Bora. Tá de sacanagem, velho. Tá aí, mano. Não tem nem dinheiro pra tirar os trem mais, aí. Depois eu entro aí de novo. Falou. Falou, pai. Falou.
Ah, tá. Tem dois já, tá? Tu luteou o cara que eu matei, ó. Deitado no chão. Meu.
Vou dar uma parada aqui. Depois eu entrei de novo. Show.